o Pronatec acaba de formar mais de centenas de alunos na cidade de Novo Hamburgo, no Rio Grande do Sul. Em parceria com o Sistema S, unidades do Senac disponibilizaram cursos das mais variadas áreas, como gestão, informática e moda. Com as capacitações, as pessoas vão poder conquistar melhores condições de trabalho e independência financeira. Veja como foi a cerimônia de formatura. Ouvimos as palavras de boas-vindas do prefeito de Novo Hamburgo, Luiz Lauermann. Boa parte de nós somos de um período que não tinham Minha Casa Minha Vida. Boa parte de nós somos de um período que não havia financiamento para o saneamento, como tem pelo PAC, para garantir que todas as prefeituras que apresentem projetos ao governo federal possam efetivamente garantir saneamento básico na sua cidade, assim como é completamente revolucionário o programa de habitação popular do Minha Casa Minha Vida. Nós há pouco viemos da inauguração de 4 escolas de educação infantil, 4 escolas de 12 que estão sendo construídas na cidade de Novo Hamburgo, iniciadas há pouco tempo na gestão do ex-prefeito Tarcísio, na parceria com o governo federal. Então, eu aqui quero, ao saudar novamente, com orgulho e alegria em nome de cada mulher, de cada homem de Novo Hamburgo, do Vale dos Sinos, da região metropolitana, a visita, a companhia e a parceria da presidenta Dilma, é destacar isso mesmo. Nós hoje vivemos um período... Nós hoje, felizmente, vivemos um período que tem o Pronatec, que é a oportunidade de qualificação profissional, que não é só para disputar um emprego, porque hoje tem emprego, mas é uma possibilidade para ascender e disputar empregos de melhor remuneração. O Pronatec, que é a oportunidade, com toda a parceria do Sistema S, com a dedicação de cada professora, de cada professor, das secretarias de desenvolvimento social, das secretarias de trabalho, junto com o governo do Estado, também daqueles, daquelas que têm um próprio empreendimento e com a qualificação, com a capacitação, conseguem fazer desenvolver o seu empreendimento. O Pronatec que resgata um direito que hoje aqui em Novo Hamburgo entregamos para centenas de crianças com as escolas de educação infantil. Que o teu governo, presidenta Dilma, a cada ano entrega para milhares de jovens o direito que no passado era reservado para muitos poucos e que hoje o filho, a filha do trabalhador, da trabalhadora, pode acessar a universidade pelo ProUni e pode ter o direito às escolas técnicas federais que a cada ano ampliam as vagas e nós ampliamos no nosso país as escolas de formação técnica. E com isso, eu quero agradecer muito a esta oportunidade da tua visita, presidenta, mas acima de tudo, te agradecer. Há menos de 2 semanas, nós entregamos 320 apartamentos do Minha Casa Minha Vida. Nos próximos 20 dias... Nos próximos 20 dias, nós entregaremos mais 80 casas ao mesmo tempo que, junto com a Caixa Econômica Federal, nós estamos agilizando a construção de mais 2.500 casas e apartamentos para o povo de Novo Hamburgo. Quero te dizer, presidenta Dilma, que a nossa alegria não há palavras que expressem, mas tem uma coisa que o povo sabe e que o nosso coração tem e a nossa mente, a nossa consciência, e que ninguém tira. Governo que transforma a vida do povo, a gente não só defende, a gente participa e constrói junto. Muito obrigado por todas as realizações que tu comandas, minha querida presidenta Dilma. E todos nós... E todos nós que vivemos num país com oportunidades de presente, de futuro, com qualidade de vida, com inclusão. Estamos felizes em sermos teus companheiros neste país de todos.
feito e construído por cada trabalhador, por cada trabalhadora, por todos os empresários, por todos os servidores públicos. Parabéns, sucesso a todas as formandas, os formandos e não só longa vida, muita ampliação do Pronatec, porque todos nós sabemos aproveitar esta extraordinária oportunidade. Parabéns, muito obrigado. O Pronatec é um projeto do governo federal que tem como principal objetivo expandir, interiorizar e democratizar a oferta de cursos de educação profissional e tecnológica para a população brasileira. Esta cerimônia marca o início de uma nova etapa profissional na vida dos mais de 1.000 estudantes que se beneficiaram diretamente da formação propiciada pelo Pronatec. Neste momento, convidamos a formanda Ana Gabriela Gonçalves Fernandes, do curso de Auxiliar Administrativo do Instituto Federal do Rio Grande do Sul, para proceder à leitura do juramento de formatura, que será repetido consecutivamente por todos os formandos do Pronatec. Por isso, solicito aos formandos que se coloquem de pé para o juramento. Prometo valorizar a oportunidade que tive, aplicar os ensinamentos que recebi, exercer com zelo e empenho minha nova atividade profissional. Prometo vivenciar o presente com os olhos no futuro e continuar a crescer, aprendendo sempre mais. Prometo ser um exemplo para minha família e para todos que me cercam, para que acreditem que as oportunidades existem. Convidamos agora o orador Charles Luiz Hartwig, do curso de operador de empilhadeira do Serviço Nacional de Aprendizagem do Transporte Senat, para proferir seu discurso de formatura. Meu nome é Charles Hartwig, sou formando da turma de operador de empilhadeira do Pronatec no Senat. E hoje estou aqui para ressaltar as características dos cursos Pronatec, que ao contrário do que muitos pensam, não ensinam somente ao aluno a prática nas máquinas, mas também a se colocar no mercado de trabalho tão concorrido hoje em dia. E além disso, nos mostra como nos colocarmos de uma maneira adequada na sociedade em que vivemos, tendo como características a ética, o respeito ao meio ambiente e os relacionamentos interpessoais, que vamos encontrar nesse caminho até a conquista do nosso novo emprego. Acreditamos que a maneira com que esses assuntos são colocados em sala de aula nos faz refletir do quanto nossas atitudes no dia a dia, mesmo que sejam mínimas, podem influenciar na conquista de nossos objetivos e no convívio social em geral. Também vemos o quanto é preciso estar se atualizando para podermos estar em condições iguais para a busca de um novo emprego. E o Pronatec é o nosso grande aliado neste caminho, nos passando conhecimento e nos preparando para esta batalha. Posso relatar que a nossa turma acabou se tornando uma grande família, onde todos se ajudavam para que chegássemos em condições iguais no final do curso. E em nome de todos os colegas, os nossos agradecimentos à figura da presidente aqui presente, ao Sistema S, aos institutos e em especial aos nossos professores pela dedicação. Obrigado a todos. Neste momento, convidamos a presidenta da República, Dilma Rousseff, para proceder à entrega dos diplomas.
ato que se estenderá simbolicamente a todos os formandos do Pronatec. Aos seguintes formandos: Ana Gabriela Gonçalves Fernandes, do curso de Auxiliar Administrativo do Instituto Federal do Rio Grande do Sul. Charles Luiz Hartwig, do curso de Operador de Empilhadeira do Serviço Nacional de Aprendizagem do Transporte, SENAT. Claudiano de Jesus Moraes da Silva, do curso de Marceneiro do SENAI. Maurício Pilger, do curso de Operador de Computador do SENAC. Cledimara de Lourdes Miguel, do curso de Auxiliar Administrativo do Instituto Federal Sul Rio Grandense. Ouviremos agora as palavras do ministro da Educação, Aloísio Mercadante. Hoje é um dia muito especial, porque nós viemos aqui em Novo Hamburgo inaugurar duas creches que já estão em funcionamento, duas que entrarão em breve em funcionamento. São quatro novas creches. Quem as conhece sabe que são os prédios mais bonitos do bairro e, como disse a nossa primeira-dama, o mais importante do bairro, que é ali que começa o futuro. É ali que a gente começa a superar as desigualdades que vêm na origem das famílias, as desigualdades sociais, e a creche é o início de todo o processo de aprendizagem. Hoje, toda a produção científica, inclusive um prêmio Nobel, o Heckman, mostra que é ali que você desenvolve as habilidades não cognitivas que vão ser fundamentais, quer dizer, sentir, olhar, pegar, o tato, o ouvido, o olhar. A criança está descobrindo o mundo e ela descobrindo um ambiente pedagógico que estimula todas as suas potencialidades, ela vai logo a seguir se alfabetizar com mais facilidade e ter um belo desenvolvimento na escola. A partir de 2016, todas as crianças com mais de 4 anos terão que estar na escola pública. Vocês lembram que era 7 anos aos 17? Nós reduzimos para os 6 anos e agora é a partir dos 4. Lugar de criança é na escola. E é isso que vai mudar a história do Brasil. Nós estamos construindo ou concluindo a contratação para construir 524 escolas aqui no estado do Rio Grande do Sul, creches e pré-escolas. Nós estamos também construindo 184 quadras poliesportivas como esse anfiteatro. Estamos fazendo um esforço muito grande para melhorar o transporte escolar nas áreas rurais do estado e para as crianças com deficiência. A presidenta Dilma distribuiu 1.596 ônibus no estado do Rio Grande do Sul. Aquele ônibus amarelinho, todos iguais, para que as crianças também cheguem na escola e saiam da mesma forma, que não haja um chegando de carro e a outra chegando a pé. Chegar do mesmo jeito, com a mesma segurança, com o mesmo direito, ali começa a cidadania, desde a forma de a gente poder ter o mesmo tratamento na escola pública. O governo da presidenta Dilma distribuiu para os professores do ensino médio do estado 22.591 tablets. E isso vai ajudar a modernizar o ensino médio para que os professores possam levar para o ambiente da sala de aula, junto com o projetor digital e com a internet, levar mais conteúdo, aulas mais didáticas, mais estimulantes para a formação da nossa juventude. Nós temos hoje aqui no estado do Rio Grande do Sul 1.878 escolas com tempo integral. São 271 mil estudantes que já estão com 7 horas por dia. As 4 horas regulares
e nas 3 horas adicionais eles têm um reforço, principalmente em matemática, português e ciências. E eu fiquei, Luiz, prefeito, muito feliz de você dizer a importância que isso está tendo para melhorar a qualidade da educação no município de Novo Hamburgo. Ou seja, o IDEB aqui está crescendo à frente do Estado e do Brasil. A prefeitura tem foco na sala de aula e essa escola a tempo integral é um grande passo nessa direção. Nós tínhamos 12 institutos federais tecnológicos no Estado do Rio Grande do Sul e o governo anterior ao presidente Lula proibia o governo federal de construir. Isso foi revogado na gestão do governador Tarso Genro, então ministro da Educação, e nós vamos entregar até o final do governo Dilma 40 institutos para o Rio Grande do Sul. Nós estamos mais do que triplicando aquilo que foi feito ao longo de 100 anos da história do Brasil nessa década de mudança da educação brasileira. Nós temos ainda 428 mil estudantes no ensino superior. Vamos ter o Enem agora, dia 26, 27 deste mês, com grande expectativa. Nós temos aqui só no Estado 53 mil bolsas do FIES e 49 mil do ProUni. E vocês sabem que no Enem deste ano, 25% das vagas de todos os cursos, medicina, engenharia, física, matemática, de o que for, todos os cursos, no mínimo 25% das vagas são para os estudantes da escola pública. E em 2 anos serão 50% das vagas. Essa é uma lei que a presidenta Dilma promulgou, porque os estudantes da escola pública são 88% dos estudantes da rede do ensino médio. E nós temos que ter mais equilíbrio e dar mais oportunidade nas universidades públicas. E a exemplo do ProUni, aqueles que diziam que o ProUni, os alunos não iam ter condições de acompanhar o ensino superior, não foi o que aconteceu. Os alunos do ProUni têm um desenvolvimento igual ao superior aos que lá estavam. Eu tenho certeza que o mesmo vai acontecer com os cotistas, porque o Brasil precisa é de oportunidade. E aos alunos que tirarem mais de 600 pontos no Enem, podem ir estudar nas melhores universidades do mundo. Nós temos 53 mil bolsistas hoje do Ciências Sem Fronteiras. Aqui no Rio Grande do Sul já temos 3.085 estudantes universitários espalhados por 35 países do mundo, fazendo um estágio de pelo menos 1 ano em cursos de alta competência para melhorar a educação. Mas eu termino dizendo que hoje é um dia muito especial, porque todo esse investimento que a gente está fazendo não vai mudar se a gente não valorizar o professor e a professora em primeiro lugar. É ele que faz a educação na sala de aula. E nós sabemos que os salários do Brasil ainda são muito aquém do que deveriam ser. Então, nós precisamos continuar o esforço de recuperação, de valorização dos professores e professoras, avançar na educação tempo integral. Nós precisamos de avaliação na sala de aula. Essa coisa dos estudantes passarem sem aprender tem que acabar no Brasil. Tem que passar, mas tem que ter aula de reforço para quem não conseguiu passar na prova. O que não pode é simplesmente ser aprovado sem ter o conteúdo e o aprendizado que tem que ser dado em cada sala. Nós temos que colocar a educação como absoluta prioridade. E é muito bom chegar hoje e ver que o Pronatec, que ainda não completou 2 anos, vai completar esse mês. Nós já tivemos 4 milhões e 600 mil trabalhadores, trabalhadoras, jovens inscritos que estão se formando, que vão melhorar a sua inserção no mercado de trabalho, que vão ter mais oportunidade de emprego. É o maior programa da história do Brasil de ensino técnico profissionalizante em parceria com o Sistema S, com os nossos institutos federais e agora estamos abrindo, inclusive, para novas parcerias. É um grande esforço do Estado brasileiro construir esse programa. E só foi possível fazer as creches como nós estamos fazendo, fazer o Pronatec, a escola tempo integral, os tablets, o Ciências Sem Fronteira, as cotas, porque nós temos uma mulher na presidente que sabe a importância estratégica que a educação é para o povo brasileiro. Portanto, obrigado, presidenta, parabéns a vocês e viva a educação do Brasil. Para uso da palavra, a seguir, o governador em exercício do Rio Grande do Sul, Beto Gril. O Rio Grande
está crescendo, está dando outro dinamismo para a sua economia. E muito se deve às políticas do governo federal que nós estamos procurando trabalhar aqui em sintonia. A nossa indústria, ela avança, ela tem sinais claros de crescimento bem significativo. O nosso produto primário, ele tem sido o grande pilar da nossa economia, se reforça a cada ano e desta feita, na comparação do último trimestre deste ano com o ano passado, nos leva a crescer o PIB de 15% nesse estado. Mas muito mais do crescimento da economia, que faz parte da nova economia, que também fortalece a nossa economia tradicional. Este crescimento, ele se transforma em qualidade de vida, ele se transforma em emprego, em mais renda, e com isso, a exigência, a demanda, a procura, a oferta de mais empregos, de empregos qualificados, de possibilidades de trabalho que tem que ter em tecnologia, capacitação. E o Pronatec, então, vem como consequência para atender a necessidade de uma política que foi criada para o desenvolvimento. As pessoas que cada vez mais entram no mercado, passam a consumir, também vêm a exigir e vêm a usufruir de outros serviços que até um tempo não tinham condições. Então precisamos mais de manicure, precisamos mais de um garçom, precisamos mais de um cozinheiro, precisamos mais de muitas profissões, porque nós hoje podemos acessar a esse serviço. Portanto, quando estamos aqui presenciando mais uma formatura, o Estado do Rio Grande do Sul vem agradecer pelo tipo de tratamento que a presidenta tem dispensado a esse Estado, que também é o seu Estado. Tenho a certeza de que, da mesma forma que agora há pouco, quando inauguramos a creche, que dá condições para que a mulher, mãe, possa disputar também o seu espaço, possa ter o local para deixar o seu filho na educação inicial, bem assistido, aprendendo, convivendo, se socializando. Então, é com muita alegria que eu, em nome do governador Tarso Genro, agradeço à presidenta por mais essa ação e digo que nós juntos, sintonia, governo federal, governo do estado e as prefeituras, seguramente vamos continuar buscando condições para que todos nós possamos ter uma vida cada vez melhor. Muito obrigado, parabéns, presidente. Através dos cursos ofertados pelo Pronatec, milhares de pessoas estão recebendo formação. Mais profissionais qualificados entrarão no mercado de trabalho formal e, dessa forma, contribuirão ativamente para o desenvolvimento do Brasil. Neste momento, convidamos para subir ao palco o senhor Eduardo Jarbas Lobo da Cunha, diretor das lojas Pompeia, para assinar a carteira de trabalho de Monique Alves de Souza, formanda do curso de Técnico de Segurança no Trabalho do SENAC. Com a palavra, a Presidenta da República, Dilma Rousseff. Vocês sabem que em linha reta, a distância entre Novo Hamburgo, Rio Grande do Sul, Ceará Mirim, Rio Grande do Norte, é 3.200 quilômetros. Além da brasilidade, une
esses dois estados, que estão em extremos opostos do país, um ponto de conexão: vocês, formandos do Pronatec. A última formatura do Pronatec que eu tive foi lá em Ceará Mirim, 4.200 formandos. Nesse longo caminho que vai aqui de Novo Hamburgo até Ceará Mirim, lá no Rio Grande do Norte, você tem uma porção de estados, uma imensa diversidade cultural, uma diversidade econômica também, diversidade de sotaques. Mas é muito importante que entre esses dois estados extremos do Brasil tenha a unidade básica na educação. E eu me orgulho muito, como eu me orgulhei lá, de estar aqui hoje, nessa formatura. O Pronatec, ele é um momento importante para o Brasil. O Pronatec, que é um programa nacional de ensino técnico e emprego, ele tem um objetivo fundamental, que é melhorar a vida de cada brasileiro e de cada brasileira que quer estudar, se capacitar para o trabalho, ganhar um salário melhor para si e para sua família. Mas ele é um programa, além de ser um programa para cada uma das pessoas que estão aqui, como era um programa para cada um dos potiguares que estavam lá no Rio Grande do Norte, ele é um programa para o Brasil. E ele é um programa para o Brasil porque o Brasil só vai ser grande se seu povo for grande. O Brasil só vai crescer se o seu povo crescer com ele. O Brasil só vai ter realizado as suas potencialidades se cada um dos homens e das mulheres desse país realizar plenamente seu potencial. E eu a garanto para vocês uma coisa: nós temos várias ações que são muito importantes. Por exemplo, eu acho que o Minha Casa Minha Vida é muito importante. Eu acho que ter acesso à casa própria é algo que toda família deseja. Mas eu tenho certeza de uma coisa: o caminho mais importante de todos para o Brasil é a educação. E quero dizer a vocês, hoje, vocês deram um passo na vida de vocês. É um grande passo. E eu queria pedir para vocês, sempre que vocês tiverem oportunidade, dê um novo passo. Dê um novo passo, procure um curso, se aperfeiçoe mais. O Pronatec vai estar de portas abertas para vocês. Hoje, eu vim aqui como presidenta da República participar dessa formatura, porque eu estou testemunhando, eu sou testemunha da vitória de cada um de vocês, do esforço que vocês fizeram e do resultado que vocês alcançaram. Eu sou testemunha desse passo. E queria dizer que essa é o tipo da festa boa. É uma festa de formatura de 1.152 gaúchos e gaúchas. Gaúchos e gaúchas que vêm de 22 municípios do nosso estado. A lista de município é longa, mas eu trouxe ela aqui para me citar. E, se faltar, tenho a bondade de gritar quando eu acabar os nomes que eu porventura, não tenha falado. Eu quero homenagear os formandos de Novo Hamburgo, Alvorada, Bom Princípio,
Cachoeira do Sul, Camaquã, Campo Bom, Canoas, Charqueadas, Esteio, Farroupilha, Feliz, Gravataí, Guaíba, Linha Nova, Montenegro, Pareci Novo, Passo da Areia, Sapucaia do Sul, Passo da Areia, Triunfo, Venâncio Aires, Viamão e Porto Alegre. São Leopoldo. Faltou outro. E esse curso para 1.152 gaúchos, ele é um curso que tem três características importantes. Primeira, ele é um curso de qualidade, porque os nossos parceiros são de qualidade. É o que há de melhor no Brasil em matéria de ensino profissionalizante. E aí eu agradeço o Sistema S, o SENAI, o SENAC e o SENAT. Agradeço institutos federais e as escolas técnicas estaduais. E quero dizer para vocês que tem uma segunda característica. É o fato de que nós temos 22 diferentes tipos de cursos aqui hoje. Essa diversidade que abrange um leque grande de alternativas e de diferentes oportunidades, ela é muito importante, porque o que as pessoas querem nem sempre são os mesmos cursos. Aqui, nós temos hoje formandos no curso de mecânica de automóveis leves, mecânica de motores ciclo Otos, gente como o nosso orador que se formou, o Luiz, que se formou em operador de empilhadeira, operador de retroescavadeira, agente de inspeção de qualidade, recepcionista de evento, auxiliar de administração, auxiliar de padaria e confeitaria, enfim, uma gama de cursos os mais variados. Agora, a grande característica desses cursos, eu quero dizer para vocês, é a terceira que eu vou falar. É o fato de que vocês tiveram garra. Que no Brasil, é importante a gente registrar isso. As pessoas, quando têm oportunidade, elas vão, elas fazem e elas conseguem. Conseguem tanto um primeiro emprego, conseguem melhorar de emprego, conseguem evoluir na sua carreira. Por isso, mais uma vez, a todos vocês, meus mais sinceros parabéns. Cada uma das pessoas aqui, ao fazer esse curso, sonhou um sonho próprio. Eu desejo para todos vocês que esse sonho se realize. Desejo também para o Brasil, que, como eu disse no início, depende, o crescimento do Brasil depende, mas depende muito de termos um país cada vez com brasileiros e brasileiras melhor formados. No final desse mês, o Pronatec vai completar 2 anos. 2 anos de existência. Vocês sabem as características do Pronatec? 70% dos alunos do Pronatec são jovens, até 29 anos. 60% são mulheres. É interessante o fato de que o Rio Grande do Sul é um dos estados com maior número de formandos, em especial
num dos três tipos do Pronatec, que é o Pronatec Brasil Sem Miséria, que são 1 milhão de vagas. Mas o Rio Grande também é recordista em Pronatec, proporcionalmente em Pronatec, formação profissional. E eu queria dizer para vocês uma coisa. Muitas vezes as pessoas dizem assim: o Pronatec é um curso de graça. Ele é de graça, sim. Para quem? Para os estudantes do Pronatec. Porque é um dever do Estado brasileiro assegurar aos estudantes do Pronatec o acesso integral, sem diferenciação de renda, a uma boa formação profissional. Nós garantimos o transporte, garantimos a alimentação, garantimos as apostilas, garantimos os laboratórios e garantimos os cursos. O governo federal está usando 14 bilhões até o final de 2014 para o Pronatec. E quero dizer para vocês que esse curso, no que depender de nós, irá continuar. Por que que vai continuar? No que depender de nós vai continuar por um motivo simplíssimo. Porque nós aprovamos no Congresso Nacional uma fonte para a educação. Para a educação, principalmente para o ensino básico. Portanto, vai haver recursos da onde? Dos royalties do petróleo. Dos royalties do petróleo para a educação. E aí sim, nós podemos dizer que o petróleo é nosso passaporte para o futuro. Por quê? Nós vamos utilizar os recursos de uma riqueza que um dia acaba para apostar numa riqueza eterna, que é a educação. Essa é a nossa aposta. E a aposta é a seguinte: 75% de todos os royalties que são atribuídos ao governo federal, mais metade de todo o fundo social do pré-sal, nós vamos gastar em educação. Aí você pode me perguntar, vamos supor que ele ali que quer tirar uma foto comigo me pergunte. Vou supor. Ele vai me perguntar assim: ah, e quanto que é isso em dinheiro? E eu vou dizer para vocês terem uma ideia. Os royalties, a parte dos royalties do governo federal, em 10 anos, dá 112 bilhões. Isso é conta exata, porque já existe essa riqueza. Então, 112 bilhões. Durante 10 anos se distribui. Mas não é aí que só. Se fosse só isto, não tinha muito dinheiro. No dia 21 de outubro, nós vamos licitar o campo de Libra. Todos os recursos que o governo federal, e são muitos, porque o regime é de partilha, portanto, a parte, tem uma parte grande do dinheiro, do petróleo que sair do campo de Libra, é do governo federal. 50% disso e será destinado, 75% para a educação, 25% para a saúde. Esse é um dinheiro muito grande, porque o cálculo a gente não sabe precisamente o que sai de lá. Sabe-se só que é um grande campo, mas sai algo, em 35 anos, entre 300 bilhões de reais a 700 bilhões de reais. Portanto, o Brasil fundou as condições para ter educação de qualidade, porque para ter educação de qualidade tem de gastar dinheiro em educação, tem de botar dinheiro em educação. Primeiro, botar pagando o professor, porque eu nunca ouvi dizer que é possível ter educação de qualidade sem formar bem o professor e sem pagar bem a ele. Por quê? Por um motivo muito simples. Uma pessoa,
é atraída para uma profissão por vocação, mas ela é atraída também porque ela tem de manter a si e a sua família. Ela é atraída também pela remuneração. E nós queremos as melhores pessoas ensinando os jovens e os adultos desse país uma profissão técnica. Queremos as melhores professoras e professores formando nossos filhos. Queremos os melhores professores formando nossos cientistas, formando nossos técnicos, formando aquelas pessoas que vão inovar para esse país. Por isso, eu queria dizer para vocês isso. 14 bilhões é o que nós podemos botar até agora. Nós vamos sempre propor ampliação desse programa. Nós vamos melhorar. O ministro da Educação estava me dizendo que vai fazer uma pesquisa, mandar para vocês uma pesquisa. Vocês são uma das melhores fontes para a gente saber aonde tem de melhorar. Então, nós vamos perguntar para vocês o que que vocês acharam do curso, como é que vocês sugerem, o que vocês viram que está certo, o que está errado. Isso é muito importante porque nós vamos continuar fazendo esse curso. E eu queria finalizar falando para vocês que o Pronatec, eu escutei aqui um belo discurso do Luiz, lá no Ceará Mirim, eu escutei também um belo discurso, se eu não me engano, ele chamava Marco Antônio. Então, o Luiz e o Marco Antônio, na verdade, os dois dizem, você veja só, cada um num estado diferente da federação. Os dois dizem que cada brasileiro que cresce faz o Brasil maior. Muito obrigada. Você assistiu à formatura de centenas de alunos dos cursos do Programa Nacional de Acesso ao Ensino Técnico e Emprego. A cerimônia teve a participação da presidenta Dilma Rousseff. O Pronatec tem a meta de matricular 8 milhões de alunos até o fim de 2014. Até lá, investimento está estimado em 14 bilhões de reais. Os cursos oferecidos são gratuitos. O programa leva em consideração as demandas regionais. Continue com a gente, NBR e a TV do Governo Federal.